O vídeo de uma câmera acoplada à farda de um dos agentes mostra o momento em que a GM chega até o local. A denúncia era de que havia um homem com um revólver que estava atirando para cima de dentro de um carro na Avenida Domingos Sanches, no Jardim Morumbi. Os agentes chegam até o estabelecimento comercial. Reparem que uma câmera de segurança flagra o momento em que um grupo de jovens está conversando. Quando o rapaz que estava com o revólver se senta, mostra a arma e, após ver a movimentação da GM, tenta esconder a arma embaixo do sofá onde está sentado. Um dos agentes entra no local e, ao verificar, consegue encontrar o revólver escondido. De acordo com informações da Guarda Municipal, o revólver encontrado trata-se de um calibre 38. Além da arma, os guardas também conseguiram encontrar diversas munições. O homem foi preso encaminhado à 8ª subdivisão policial de Paranavaí. Exato, a Guarda Municipal foi acionada via Secom, onde, segundo a denúncia, um veículo da cor branca estava descendo e subindo da Avenida Domingos Chantes, no Jardim Murumvi. E com as informações características, a equipe com o apoio de outra equipe, deslocou até o local onde o veículo foi visualizado na frente de uma tabacaria. A equipe adentrou dentro da tabacaria, onde foi questionado e de imediato um dos indivíduos que estava no local eh, se apresentou como o dono do veículo. Ele foi revistado na parte externa da tabacaria, enquanto isso foi feita a vistoria na parte interna. Onde foi localizado um revólver calibre 38 debaixo da almofada onde ele estava sentado. Diante dos fatos foi dado voz de prisão e conduzido para o 8º SDP de Paranavaí para as providências cabíveis.